Essa é uma feira já consolidada no calendário do estado e da cidade, mas esse ano a gente vem com uma expectativa ainda maior, né? Esse lançamento de hoje marca essa arrancada final até o período, né, da FenaSul, Expoleite, Multifeira, e nós temos a grande expectativa de termos a maior edição de todos os tempos, não apenas em número de expositores, né, em números de atividades, de programações em paralelo, mas também em número de público, né? Então tenho certeza que a gente vai ter um grande evento, né, que vai fortalecer ainda mais, né, esse evento já tão importante e fazer aí, né, a caminhada para que a gente ali na frente possa estar aqui junto novamente na Expo Inter.